A família não tem notícias de João Vitor desde a madrugada de segunda-feira. Ele tem 14 anos e, segundo o tio, teria saído de casa para encontrar um amigo que foi morto em um confronto com a polícia no solar Bougainville. Desde então, eles não têm mais notícia. Ele saiu da casa da mãe dele dizendo que ia para lá, para a casa lá do Matheus, para jogar videogame, né? E nisso ele juntou mais os outros dois rapazes que estavam lá e subiram os três. Chegando lá, encontrou com o Matheus e foram os quatro jogar videogame. A bicicleta de João Vitor foi encontrada onde aconteceu o confronto. Que a bicicleta é dele, porque ele saiu nela e é dele. E estava no local. Os parentes do adolescente garantem que ele nunca tinha sido apreendido e que não sabia que o morador daquela casa tinha envolvimento com o crime. A gente não sabia que o Matheus era envolvido com algumas coisas, né? A gente não conhece as pessoas. A gente precisa saber dele. A gente precisa da notícia dele. Se ele está vivo, se ele está morto, o que foi feito.